Oi, meus amores, e bom aqui no vídeo hoje que eu vim aqui tá trazendo pra vocês, como tá aí no título, é como vocês deixarem, né, o seu Xiaomi igual ao iPhone. A outra coisa, gente, eu sei que muita gente aqui, ou pelo menos a maioria, não usa Xiaomi, a maioria eu acho que aqui do canal tem Samsung ou Motorola ou sei lá. Mas para novos inscritos, né, que estão aqui vendo esse vídeo pela primeira vez aqui no canal, sejam bem-vindos e esse vídeo é pra você. Tá, vamos lá. Primeiramente aqui, primeiro de tudo, tá? Você não pode esquecer de primeiro entrar nas suas configurações. Ah, e outra coisa, eu não sei se vai funcionar para todos os aparelhos da Xiaomi. O meu tá na MIUI 11.0, 11.0.8 e tá no Android 9. Bom, entrando nele, você vai aqui nas suas configurações, né? E vai escrever região. Aqui nas configurações de região, você vai colocar na região da Índia. O seu provavelmente vai estar na do Brasil, você vai colocar na região da Índia. No caso, o meu já está aqui, olha, não vai mudar nada no seu idioma, então não precisa se preocupar. Tá feito isso. Agora você vai entrar na loja de temas do seu telefone, que aqui, olha, todo o Xiaomi vem, pelo menos nos mais atuais, né, da Xiaomi. E aqui você vai escrever iOS ou iPhone. Escrevendo iOS, vai aparecer diversos temas aí parecido com o do iOS para você fazer o download. Já apareceu alguns aí, eu acho que escrever no iPhone vai aparecer outros resultados. Bom, eu recomendo vocês escrever iPhone ou iOS, tanto faz, vai aparecer, mesmo assim vai aparecer temas iguais. Os temas que eu recomendo é esse aqui, ó, iOS 13X Pro, e esse aqui também, olha, iOS 13 Dual Pro. E também tem outro, só que ele não tá aparecendo aqui, mas caso apareça para vocês, é esse aqui. Esse tema aqui, ó, deixa eu procurar ele aqui. Eu acho que eu apaguei, mas esse aqui, ó, também, ó, é super parecido. Opa. Esse tema aqui também é super parecido, então é só vocês pesquisar, tá? Caso vocês queiram esse aqui. Vou estar mostrando aqui, tá? Cada um deles que eu baixei, como que eles são. Mas primeiramente, né, voltando aqui, né, escrevendo iOS ou iPhone, eu vou escrever iPhone. Vai aparecer esses temas, como eu falei, eu recomendo ou esse aqui, ou esse aqui. Mas você pode estar olhando outros aí, que também, como eu falei, vai aparecer diversos temas para você estar baixando. Tá vendo? Esse aí ele não é tão parecido, né? Como vocês podem ver nas imagens. Eu vou olhar esse aqui também. Esse aqui também não é muito parecido, os ícones. Mas é bonitinho também. Algumas coisas se parecem, algumas coisas não. Bom, e aqui, olha, abaixo, caso vocês queiram plano de fundo, vai estar aqui algumas opções de plano de fundo para vocês. Tá vendo aí também parecidos com o do iOS? Eu vou baixar esse plano de fundo aqui. Você pode estar aplicando ele. Eu vou marcar como coraçãozinho para mim baixar ele depois. Coloquei ele como favoritos. E aqui, olha, tem, né? Tem a opção de toque. Opa. Isso aqui é mais um toque para telefone, né? Enfim. Aí tá, eu vou escolher esse iOS 13X Pro, que ele é grátis. Só você clicar nele e clicar para baixar. No caso, eu já tenho ele baixado aqui, então eu só vou aplicar. Bom, voltei aqui do começo. Aconteceu que quando eu depois que eu apliquei o tema, não sei por quê. Mas a gravação parou e eu tive que iniciar aqui de novo. Mas depois é só eu colocar os dois vídeos junto. Bom, mas depois de ter aplicado o tema, já ficou desse jeito aqui, olha. Mudou totalmente a aparência do telefone, quanto os ícones também, como vocês podem ver. E também os ícones lá, né, da barra de notificações. Barra de status, né? O ícone lá de chamada, do status da rede, de Wi-Fi. E a hora, olha, é só passar pra cá e vai aparecer lá em cima. E olha aqui para vocês verem como ficou a barra de status. Tá desse modo aqui também, ó, transparente, com fundo transparente. E olha as pastas aí certinho também. E agora eu vou voltar lá na loja de temas. Olha aqui como ficou os ícones. Vou voltar lá na loja de temas e pegar aquele papel de parede que eu marquei como favoritos. Deixa eu achar ele aqui. Favoritos, planos de fundo. Bom, já tá aqui ele, ó. Agora é só você aplicar. Vou aplicar somente na telinha inicial.
Prontinho, o papel de parede já foi aplicado e voltando aqui, já vai estar aí totalmente parecido com o do iOS. E não foi só, gente, a tela inicial, tá bom? Opa, olha, o toque também muda, tá bom? Ela só me chama para jogar quando eu não quero. Gente, ela vai ficar brava comigo. Tá, olha aqui, como vocês podem ver, as configurações também tá muito parecido, olha. Tá, aqui tá escuro porque eu acho que o tema escuro tá ativado. É por isso. Depois eu respondo. Tá vendo, gente, como ficou? Deixa só tá tirando aqui o tema escuro para vocês ver. Normal aqui. Pronto, olha, voltando aqui, ó, já tá branco. E, gente, sério, tá muito parecido esse tema. Bom, gente, foi isso. Deixa eu ir lá jogar, né? E é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostou e ainda não se inscreveu aqui no canal, se inscreve aí embaixo, tá bom? E é isso, e também deixa seu like. E foi isso, beijão pra vocês e até o próximo vídeo. Ah, e também não esqueçam de se cuidar, tá, gente? Então é isso, e até a próxima.